do trabalho é a maior epidemia que existe no país. Todos nós, obviamente, apoiamos todas as campanhas de prevenção contra o H1N1, contra os vírus da chikungunya, enfim, dengue, mas é preciso também que a parte disso se faça uma campanha institucional em nível federal, estadual e municipal contra essa grande epidemia que tem lesionado e matado os trabalhadores, que se chama doença do trabalho. Então é importante que a gente possa estar chamando a atenção da sociedade, do governo federal, do governo estadual, dos governos municipais e principalmente da sociedade por essa grande epidemia que tem sobre a doença do trabalho e doenças ocupacionais. Nós não temos essa discussão frequente com os meios de comunicação, com a sociedade. É uma coisa que nós precisamos no dia de hoje, que é um dia para lembrar as vítimas em sua memória, precisa alertar a sociedade para isso e buscar com os parceiros, tanto com a Superintendência Regional do Trabalho, como com a Secretaria de Estado de Saúde Municipal e os demais órgãos que tratam o trabalhador, alertar a sociedade e buscar ações para que a gente acabe com a morte de trabalhadores no local de trabalho por acidente. A mídia em si não divulga muito, né? E a sociedade em si já está cansada de tantos problemas, principalmente problemas políticos, né? Que afetam hoje o nosso país. E aí não se toca a grande gravidade que é que acontece hoje em vários setores produtivos do nosso país, né? De quantas pessoas morrem no ambiente de trabalho, vítimas de acidente no seu local de trabalho, e não tem, às vezes, a divulgação na mídia, né, na grande mídia, a mídia de massa, não divulga isso porque não tem interesse. Então a importância desse dia hoje aqui, de sensibilizar toda a comunidade e a população, se alertar para isso, ter o cuidado no dia a dia, a atenção, a prevenção acima de tudo. Esse dia é importante, que lembra a necessidade da sociedade debater a questão do acidente de trabalho no mundo do trabalho. Ele também está linkado com a questão do 1º de maio, que daqui a alguns dias nós estaremos comemorando. Então essas duas coisas, que é a questão do 1º de maio e a saúde do trabalhador, a necessidade de termos melhores condições de prevenirmos e, ao mesmo tempo, fiscalizarmos para que isso deixe de acontecer ou diminua, é uma tarefa importante do movimento sindical e também dos governos, seja o governo federal, estadual e os governos municipais.